20 escolas de samba vão desfilar no Carnaval Paulista em 2019. Além do enredo, que já está pronto, as escolas estão focadas em 3 pontos: segurança dos carros alegóricos, inovação e tecnologia, além de fantasias perfeitas, sem desperdício de materiais. Para garantir o sucesso nesses quesitos, a Liga Independente das Escolas de Samba de São Paulo firmou parceria com o Senai São Paulo para formar mão de obra qualificada. Veio de encontro aí com o profissionalismo do carnaval, né? Então essa capacitação aí na parte de solda vai ser muito importante, porque agora nós estamos aí na fase de construção dos carros alegóricos. Essa parceria é importante para as escolas de samba, porque a gente leva a tecnologia do Senai, tecnologia industrial, para esse evento, né, com segurança, através da construção dos carros alegóricos, mas também com tecnologias na área de confecção. Com uma unidade móvel dentro da fábrica do samba, o Senai está capacitando soldadores, unindo a teoria e a prática em equipamentos de ponta. Eu acredito que esse curso ajudaria muito na parte de segurança, né? Tanto na hora da montagem, quanto na hora do transporte, né? O Senai também vai formar profissionais para a confecção de fantasias, no curso de modelagem de roupas, que vai começar nos próximos dias. Nesse curso eles vão aprender a tirar medidas, né? A fazer saias, blusas, calças, para não acontecer de, na hora da montagem, cortar errado e ter desperdício de material. Além de promover a capacitação e a geração de renda dos profissionais da indústria do carnaval, a parceria da Liga com o Senai vai garantir um espetáculo seguro, inovador e sem desperdícios.